rio de Piracicaba vai jogar água pra fora. Quando chegar a água dos olhos de alguém que chora, quando chegar a água dos olhos de alguém que chora, lá no bairro que eu moro só existe uma nascente. A nascente dos meus olhos já formou água corrente. Pertinho da minha casa já formou uma lagoa, com lágrimas dos meus olhos por causa de uma pessoa. O rio de Piracicaba vai jogar água pra fora. Quando chegar a água dos olhos de alguém que chora. O que vocês estão achando da possibilidade de tomar uma cachaçinha aí? Dos olhos de alguém que chora. Sim. Com certeza, sempre, porque isso acho que vem de encontro com o que todos nós precisamos. A gente precisa disso, é que muitas vezes no dia a dia a gente não percebe o quanto que é importante a gente sair e fazer diferente. Não chora quando ama de verdade. O rio de Piracicaba vai jogar água pra fora. Quando chegar a água dos olhos de alguém que chora, quando chegar a água dos olhos de alguém que chora, quando chegar a sim, eu achei excelente, porque tem aposentado que muitas vezes não tem o que fazer em casa, fica lá chateado e tal. Então, pelo menos esses encontros é ótimo para o pessoal, né? E a pessoa se distrai, pelo menos, tem conversar, fazer novas amizades, né? Isso é muito importante.